Boa tarde, eu sou o Chief Marcos Bonfim e hoje nós vamos falar sobre os três mosqueteiros que hoje à tarde estarão se confrontando. Bem, enfim, vão estar juntinhos, que eu sou Jair Messias Bolsonaro, o Arás, o pau-mandado dele, e o ministro da Suprema Corte, Alexandre de Moraes. Bom, gente, mas durante essa apresentação que eu vou fazer para vocês, eu vou passar um vídeo para vocês, bem curto, é de um pastor, e eu quero que vocês respondam para mim ou escrevam se ele está endemoniado, se ele realmente é pastor, ou se ele é cabo eleitoral, ou se ele está sendo usado pela máquina para fazer valer as atitudes do Bolsonaro e o Bolsonaro ficar de forma tudo combinadinho. Vocês vão entender o que eu estou falando. Mas antes de mais nada, deixa eu explicar uma coisa sobre a Polícia Federal e as instituições e promotoria, essas coisas. Nós policiais, a Polícia Federal, por exemplo, ela é uma agência de Estado. Ela é autônoma. Ela é independente da PGR. PGR é uma coisa e a Polícia Federal é outra. A Polícia Federal ela não tem a obrigação de ficar dando satisfações ao PGR. O que ela tem que fazer é fazer a sua investigação de acordo com aquilo que ela está focada e após ela completar a sua investigações, ela passa para a Procuradoria-Geral para que a Procuradoria-Geral tenha a sua posição, ou solicite mais informações, ou dê entrada no processo judicial, ou pare por ali mesmo. Isso aí é decisão deles. Mas, vamos dizer assim, tentar intimidar, né, a Suprema Corte e a Polícia Federal, nesse caso que está acontecendo aí, nesse oba-oba aí com os empresários, é um circo montado. Tá? E, além do mais, a polícia, ela tem o direito de ir direto ao juiz e solicitar qualquer coisa que ela precise para fazer investigação. Por exemplo, bloqueio de telefone, bloqueio de contas. E ela não precisa dos promotores ou procurador-geral. Simples assim. É fácil. Mas no Brasil, cara, todo mundo quer ser o dono da peteca, principalmente quando nós temos uma PGR totalmente comprometida com a verdade e com o Bolsonaro. Quero lembrar vocês que ele foi escolhido a dedo. Né? Você lembra? Foram os promotores, os procuradores elegeram três, mas o Bolsonaro resolveu pegar um de fora porque está alinhado com ele. Você lembra a mesma coisa que o Bolsonaro disse naquela reunião, tem que estar alinhado comigo. E assim está, isso é provado. Então vamos aqui agora, nesse outro vídeo, e eu quero que você realmente faça um comentário. Se isso é pastor. Vamos lá. Povo abençoado do Brasil, desgraçado que rasga a Constituição, e eu vou provar. Eu começo pelo inquérito imoral e legal das fake news, que não está no ordenamento jurídico do Brasil. Esse desgraçado, ao mesmo tempo, é vítima, delegado, promotor e juiz. Nem na Inquisição civil isso é uma aberração que mancha o judiciário brasileiro. Ele rasga a Constituição, artigo 129. O Ministério Público é o senhor, é privativo da ação penal. Olha o procurador Aras questionando ele sobre essa última aberração. Ele rasga o artigo 53 da Constituição. Deputados e senadores são invioláveis por quaisquer opiniões, votos e palavras. Ele manda prender deputado. Ele rasga o artigo 102, inciso 1, a linha B.
O Supremo Tribunal Federal só pode processar quem tem fórum lá. Pessoas do povo, empresários, jornalistas, blogueiros, não tem fórum no Supremo. Ele rasga. Quem vai parar esse desgraçado? Ele rasga a cláusula pétrea da Constituição, que é o pior. O artigo 5º, inciso 4. Você não pode ser cerceado, é livre a manifestação do pensamento. Estamos vivendo um Estado policial igual ao nazismo, fascismo, comunismo. Isso aqui é Nicarágua, China, Coreia, Cuba e Venezuela. Que vergonha! Onde vai a democracia brasileira? E eu pergunto, cadê os outros 10 ministros do STF? Vão ficar calados? Bom, porque eu não acredito, não acredito, não se baseia na falácia, na fake news que você está promulgando. Porque você, na verdade, você não sabe nada. Nada de justiça. Tudo que você falou, ela não tem sustentação e não tem fundamentação. Então, é simples assim. Aliás, o Malacraia, você talvez seria aquele ministro extremamente evangélico, né? Quem sabe se o caso o Bolsonaro ganhar, já que você entende tanto de leis, né, de Constituição, você possa ser um ministro. Mas não vai ganhar, não. Mas aí a pergunta que eu faço a vocês é isso. Você vê como um pastor é um jeito de Deus? Não, né? Parece que é mata endemoniado, ofendendo um ministro da Suprema Corte, atacando, mas aqui vai a técnica, o que está combinando. Imagina se o Alexandre de Moraes manda a polícia ir nas contas dele financeira e pegar o telefone dele do WhatsApp. Imagina as conversas dele com o Bolsonaro. Bom, a técnica é o seguinte, o Bolsonaro agora está afastado de atacar a Suprema Corte, e aí estão usando os filhos e o Malacraia para atacar especificamente o ministro Alexandre de Moraes. Essa é a tática deles. Porque com uma lógica, com uma razão normal, e realmente um cristão jamais iria atacar um ministro da Suprema Corte dessa maneira, chamando de desgraçado. Isso deve estar na Bíblia dele, né? Capeta número 1, não sei, tem que perguntar a ele, porque de capeta eu não entendo. Só vi um só agora falando, e o cachorrinho de coleira. Antes de mais nada, outra coisa eu falava, você lembra daquele rapaz que lá na França, o manipulado pelo Bozo, escolhido a dedo, o rapaz perguntou, escuta, tu vai engavetar outro processo? Aí ele ficou todo nervosinho. Aí sabe que quando ele bate na mesa, ele sai pra porrada mesmo. Vocês viram também aí ele tentando agredir um outro procurador. Aliás, ele foi punido. Fizeram uma investigação, ficharam ele por tentativa de agressão. Não, né? É tudo ali, ficou combinado. Mas enfim, voltando no rapaz da França, o rapaz perguntou se ia engavetar, ele ficou todo nervosinho, mandou a Polícia Federal querer investigar o rapaz. Aí fala de democracia e liberdade de expressão. Vocês veem que a liberdade de expressão é limitada. Agora, o crente aí... É crente? Não. Cabo eleitoral. Ele tem interesses porque lá no Congresso ele tem a bancada evangélica. Ele jeitinho, 2 bilhões, não cobra imposto. E vamos que vamos, né? E aí, o rapaz, parece que está endemoniado. Olha os olhos dele, cara. Está endemoniado. Será, gente, vamos fazer uma oração para um capeta sair dele? Ah, não, eu não sou crente conservador. Tem que ser crente conservador assim. Gente, esse é o nosso Brasil. Esse é o nosso Brasil. Em que a religião se mistura com o governo. Tem benefícios do governo, não precisa nem dar dízimo. Tem benefícios do governo, em que a procuradoria, o procurador-geral escolhido a dedo para estar em alinhamento com o presidente, e a situação do nosso país é... E vocês estão vendo a Lindoura, o que, que a Lindoura está fazendo? Uma campanha, vamos dizer assim, um movimento eleitoral para o nosso presidente, como é que ele fala? Fala a verdade vos libertará. Ah, é. E aí, esse cambalacho todo, tudo para confundir o povo. Se você quer mudança, gente,
sabe escolher o presidente e seus deputados, seus senadores e governadores, porque a situação no país está feia, viu, cara? É ano após ano, tudo continua a mesma coisa, tudo, mas a culpa é nossa. Tchau, tchau, gente!